viu, Teca? Tá? Ei, tá meio bagunçado, tá ajeitado, né? É. Lugar ajeitado, né? Você gosta daqui, né? Aí, ó. Aí. É isso aí, pessoal. Cheguei aqui no acampamento, vou dar um talento aqui. Na semana chega o pessoal de Itaberá. Aí, ô, Nilson, família. Lá e vai vir mais alguns casais aí. Vou dar um talento. Tá gostoso demais aqui, ó. Prainha. Tá da hora, vou dar uma rastelada. O vento trouxe umas folhinhas aqui. O que foi, Teca? Tá se matando aí, Teca? Ô, meu amor. Hein? Vou pegar você, meu amiguinho. Yeah, quer descer, né? Aí, ó. Ah, Tequinha já chega fazendo a festa aqui, ó. Você gosta daqui, né? Você faz festa aqui, né, danada? Gosta do acampamento, ó. Aí, faz um bonito. Faz um bonito aqui pro pessoal. Vem aqui, Teca, vem aqui. Teca, vem aqui, ó. Faz um bonitinho aqui pro pessoal, faz. Aí sim. Tem um pé de cará que eu plantei aqui, ó. Caramuela, ó como é que o bicho tá bonito, ó. Já subiu na árvore aqui. Onde ele já tá? Ali, ó. Aí sim, hein. O ponteiro já tá ali em cima. Logo, logo vai ter cará. Aquele caramuela. Quem conhece o caramuela? Pra que que serve? Aí, ô, vamos lá. Aí, ó. Ventania, choveu demais da conta. Regaçou tudo meu rancho aqui, ó. A travessa do meio ali envergou. Muito peso na lona, né? Hoje eu vou dar um talento aqui. Aproveitar. Sabadão. Aproveitar que hoje tá meio tranquilo, né? Não tem turista. E vou dar um talento aqui, arrumar, porque essa semana promete aqui, hein? Aí, vamos lá! É isso aí, moçada. Jogar a varinha ali, vamos ver se pega peixinho aí pra fritar de mistura. Vim sozinho passar o dia aqui. Hoje não tá sendo um dia muito fácil. Hoje tá sendo um dia muito difícil pra mim. É um dia daqueles de prova. Tô passando umas provas aí na vida. Mas tamo aí. Vim pra cá refletir. Não tem lugar melhor que tá aqui no cantinho da paz. Conversar com Deus aqui. Lugar muito bom. E vamos lá. Passar o dia aqui, fazer um almoço, aproveitar e dar um talento aqui, arrumar o ranchinho, né? Deus é maravilhoso, Deus ajeita tudo. Tem esses dias, tem dias de alegria, tem dias de tristeza, tem dias de a gente se pegar mais com Deus, refletir na vida. Bora lá. Vamos lá, quem sabe aparece alguns amigos aí, né? Vamos lá. Chegando um companheiro ali, quem será? Eita! Quem é, Teca? Eita! É
pegando um cara ali, acabou. Chegando um companheiro ali. Aê, até aqui. Parece que vem chegando um aí. Aê. Olha lá. Aí pega mesmo, hein? Quem é, Teca? Hein? É o tio Márcio? Tio Márcio, mano. É. E aí, tá bom? E aí, marolinha? Mangolinha, essa é a manha. Aí, ó. Eu vim lá pelo meio, lá, bicho. Agora tá vindo por ali. É, eu vi que você veio por lá. Aí, ó, agora já fui. A cordona lá, agora tem 30 metros. Aí, aí sim, hein? Aí, ó. Quero ver se não apoia lá nas curvinhas agora. Ah, minha apoia não tá lá. Vocês compraram também corda, vai. Levaram a minha da ceva lá, 30 metros, levaram embora. Puta, aqui no. Aê, agora vai. Pega, Teca, pega mesmo, Teca. Não adianta esconder não, mas acha vocês, viu? Ninguém me viu não. Não adianta vir escondido aqui não, porque nós acha vocês. É mentira, ninguém me viu não. Eita, louco, hein? Aí, agora sim. Falei pro Márcio, eu vou fazer rango, velho. Se for sair costelão, vai sair 3 horas da tarde. Eu vim almoçar aqui, não vim jantar. Aí, yeah. Teca. Aí, Teca. Aí, Teca. Ó, olha o camarão bonito lá, ó. Não é não? É doido, pensei que era o camarão. O cara vai falando no celularzinho. Mas, vai descer lá pro barreiro, velho. Olha lá. Isso aí. Tá pronto o rango? Não, tá no jeito. Aí, ó, que maravilha. É isso aí, galera. Esse aqui é o Cantinho da Paz. Quer fazer uma pescariazinha aqui no Rio Paraná? Entre em contato com nós aí. Vamos marcar, agendar uma data pra você aí. Traz seus amigos, traz sua família, pescar. Beleza? Precisar de mais barco. Nós temos um punhado de barco aqui. Ó, o Miltinho Piloteiro. Carne na hora do almoço. E é isso aí, ó. Fazer um ranguinho aqui no acampamento, aqui no resort, ó. Sombra, descansar aqui. Entendeu? Isso aqui eu vou te falar pra você, velho. Pra renovar a alma, velho, ó. E aí, Teca, que é bom? É? Olha lá. Aê! Aí sim, hein? É isso aí, galera. Rio Paraná, Panorama, São Paulo. Ó. Entre em contato aí, vamos agendar uma pescaria aí. Beleza? Tchau, obrigado. Até no! Ah, bom demais a conta! Rapaz, e aí, Marcos? Será que tá bom isso aqui? Olha, almoço beira rio. Né? Olha ali, ó. Ó, graças a Deus, hein? Graças a Deus. Olha, coisa linda, ó. Fala a verdade. E o sabor? Ah, isso aí é. Tem pra ninguém. É diferenciado. É diferenciado, não é? Ó. Tem pra ninguém! É o que tá tendo hoje, ó. Aí, ô, trem bonito! Eu sempre fui assim, cara. Eu sempre coloquei Deus na frente. Ó, Senhor,
guia e seja feita a tua vontade. Eu tenho isso na minha cabeça, mas é o Senhor que vai definir se é ou não. Então, eu só tenho que louvar. Por isso que eu canto, cara. Quando eu canto o hino daquele ali, velho, renova, me traz alegria. Aí eu sei que eu não estou sozinho, porque eu sei que um Deus maior está comigo. Ele sabe da necessidade do nosso coração. Ele não desampara nós, não. É o nosso Pai, Ele está sempre ali. A gente continuar firme no pé dele, ajoelhando todo dia de noite, Senhor, obrigado por mais um dia que tu me der. Meia-noite vou dormir, guarda, porque aqui eu estou inerte. Me proteja. Acordou de manhã, Senhor, obrigado. Mais um dia lindo para mim fazer algo novo, renovar aquilo que é bom e trabalhar em cima daquilo que eu errei, para ser diferente.